Boa noite a todos. Está no ar Polícia 100% aqui na Cidade Ativa Online, a nossa TV Online. Eu queria agradecer a todos os internautas pela audiência maravilhosa que está proporcionando a nossa TV Online. Agradeço de coração a todos vocês. Olha, gente, é programação de segunda a segunda, uma programação sempre melhor do que a outra, é verdade. E sempre falando de coisas diferentes, né? A gente sempre está mandando o melhor para vocês, invadindo a casa de vocês, o seu computador, o seu tablet, o seu celular, mas falando coisas verdadeiras, porque a gente fala com claridade para as pessoas que sempre estão nos assistindo e nos dando essa atenção maravilhosa. Mas eu queria agradecer em especial também, lógico, todos os aniversariantes da semana, o pessoal que sempre está com a gente, as cidades, você viu aí que a gente está divulgando aniversário das cidades aí, está eu na fotinho lá, onde que os meus diretores estão montando umas fotinhas aí e jogando para as cidades da aniversariante. Para quê? Para lembrar que nós não esquecemos de nenhuma. Não dá para falar o nome de todos que mandam o recado, mas a gente manda para a cidade inteira. Então, eu acabei elaborando isso daí para assim levar para toda a cidade, nem que seja um feliz aniversário para todos os municípios da Grande São Paulo. E se a TV Online não pode deixar de falar também dos repórteres, os nossos repórteres, você, que é o nosso repórter que sempre está com a gente, mandando vídeo, mandando foto, a gente agradece de coração. Todos eles têm uma equipe que verifica certinho, faz o levantamento para ver se é verídico mesmo, para assim colocar no ar. Mas Polícia 100% é isso daí, gente, olha. Vamos agradecer também a grande GCM de Embu das Artes, que está fazendo um trabalho muito bonito lá, em nome da pessoa do Gama e do Alan, que sempre faz um trabalho dedicado à população, à nossa segurança, né? Então, Embu das Artes, prefeito Ney Santos e a Guarda Municipal de Embu das Artes, parabéns pelo trabalho que está sendo realizado. Estão realizando uma segurança fora de sério e isso daí para nós é muito gratificante saber que tem segurança boa lá em Embu das Artes. Agora que esse vírus que está aparecendo por aí fica até difícil, né? Mas parabéns à GCM de Embu das Artes e ao prefeito Ney Santos pelo trabalho que está sendo realizado. Polícia 100%, gente, é isso aí. Vamos ver, hoje a gente está com 190 do Acre, diretor, é isso? Opa, vamos ver um pedacinho do 190 do Acre, diretor. Passa um pedacinho para mim que daqui a pouco eu volto com um patrocinador de Polícia 100% da Cidade Ativa Online, a nossa TV Online. Aqui, ó, aqui, pessoal, a gente está entrando aqui no bairro Cabreúva, ó. O pessoal está assistindo o canal aí, ó. Olha aí a pichação das facções aí, ó. Manter o vidro baixado. É a ordem das facções, né? Aí você vê aí a intimidação, né, do crime organizado para a população, né? Mas a polícia militar tá aí, né? Vamos partir para cima, vamos combater, vamos em frente. Para quem não conhece aí, ó, a gente está patrulhando agora o bairro Cabreúva, né? Fica entre a Baixada da Sobral e o bairro Floresta Sul. É um bairro aqui meio pesado também, né? Vamos seguir ali, ó, aquela parte de mata ali, cara. Lá onde tem aquele monte. Uma vez a gente pegou uma moto roubada lá, dentro dos matos escondida. Não, tá tranquilo. Não passou moto agora, não. É só bicicleta mesmo. Então vamos lá, vamos aqui pela rua. Já tobar, né? Não, tá bosa. Tá bosa. Quer ir por aqui ou quer ir pro Cabreúva? Não, vamos por aqui, vamos por aqui. A gente já avistou agora lá no final da rua, lá a viatura do SAMU, né? Vamos encostar lá pra averiguar lá do que se trata, né? De repente vocês não estão precisando de um apoio da Polícia Militar, né? Os colegas aí que estão aí no serviço diário aí, salvando vidas, né? A gente tem que sempre prestar apoio para os colegas. Algum apoio, pessoal? Tá tranquilo? Tá tranquilo, né? Tá tranquilo. Tá bom. Até conhece o aí, tá? Valeu. Bem, pelo que a gente viu aí. Gente, vocês viram só um pedacinho só do vídeo que começou agora. Olha, mantenha o vidro abaixado. Proibido roubar na quebrada, PCC, primeiro comando no Acre, gente. Não estão falando de São Paulo, não. Vocês veem como é que o policial do Acre sofre pra caramba, gente. Dedicando ao trabalho, e aí você vai numa quebrada, né? Numa quebrada, numa vila. Você vai numa vila e tá escrito lá nos muros, na parede, que tem que deixar o vidro, até a própria polícia, deixar o vidro abaixado, hein? Mas é lógico que, sem dúvida nenhuma, eles não vão querer confrontar contra a nossa segurança. Antes de eu voltar para o vídeo lá, me passa o vídeo aqui então da Casa Beneficente Dr. Adolf Fritz, por favor, meu diretor. Música.
Casa Beneficente Dr. Adolf Fritz. Gente, eles estão querendo fazer uma obra lá, se puder ajudar, você que tem que pré-montado, estrutura aí, que você tiver aí, entre em contato com a presidente lá, que é a Luciana, pelo 011-971-63-2925 e o 011, que é o 999-629-522. Eles querem construir para melhor atender as pessoas que estão lá. Se você entrar no YouTube deles, lá na página deles, vocês vão ver que tem mais de 50 curas comprovadas lá em documento, hein? Em documento que a pessoa tinha um câncer e, graças a Deus, o câncer desapareceu. Lá é trabalho com amor, com muita dedicação. E aí, se você não quer construir a obra lá, não quer, porque você pode declarar imposto de renda, você pode quer fazer alguma doação em espécie, é Caixa Econômica Federal, a conta corrente é 1343, dígito 5, a agência é a 1226, a operação é a 003, o CNPJ é o 15.558.519/1000, ao contrário, 67. Vai fazer uma visitinha aí lá, fica na estrada do Capitela, número 902, Ressaca. Esse sábado agora não tem trabalho, no outro tem. É um sábado sim, um sábado não. Porque é muitas pessoas que estão sendo atendidas lá. Casa Beneficente, Dr. Adolf Fritz. Gente, diretor, vamos voltar para quebrar. Vocês viram lá que, ó, quebrada, proibido roubar na quebrada. Praticamente estão avisando que na vila onde que tem um comando não pode se roubar. Gente, estou falando do Acre, não estou falando de São Paulo não, hein? Vocês têm ideia onde que está o crime organizado. E aí, nas outras vilas vocês podem, viu, do bairro lá, parece que é o bairro Taboão. Volta pro vídeo aí, diretor, por favor. A gente avistou agora lá no final da rua, lá, a viatura do SAMU, né? Vamos encostar lá para averiguar lá do que se trata, né? De repente vocês não estão precisando de um apoio da Polícia Militar, né? Os colegas aí que estão aí no serviço diário aí, salvando vidas, né? A gente tem que sempre prestar apoio pros colegas. Algum apoio, pessoal? Tá tranquilo? Tá tranquilo, né? Tá tranquilo. Tá bom. Quer que eu acione aí, tá? Valeu. Bem, pelo que a gente viu aí, não foi ataque de facção nem nada. Foi, eu acho que é um idoso, né? De algum mal súbito. E o SAMU salvando vidas mais uma vez, né? Vamos lá. Com a película, né? Fumê, né, cara? Vamos abordar o táxi, né, cara? Que às vezes pode ser pessoa de bem, pode não ser. Vai saindo aí, ó. Deixa eu dar o ordem de parar aqui, vai lá. Ele tá perdido aí, eu acho que tá sozinho, né? É, dá pra ver que ele tá só. Tá tranquilo, só parar do lado mesmo. Quer se alguém te abordar, né? Ô, companheiro, boa tarde, tudo bem? Tá aguardando a corrida aí, é? É, tô atrás da moça aqui no 99, pedi 99, eu tô atrás da rua Croácia. Ah, tá ok então. Tá tudo que é assim ali, tá? Tá tranquilo, valeu, bom serviço aí, bom trabalho, muito bom, valeu pra baixar o vidro aí. Olha aí, pessoal, mais uma marca da violência no bairro aí, ó. Aí só uma residência aí com o portão cravado de bala, né? Mas é assim mesmo. Vamos seguir aí, vamos patrulhar aí, manter a segurança. Nossa, vocês viram lá quantos pipocos no portão, é. E não para por aí não, olha, o bairro é de dia. Nós não estamos falando de noite, nós estamos falando de dia no bairro onde que o polícia 190 do Acre está lá. Olha, agradeço o Haddad aí, nosso grande amigo, que sempre está mandando vídeo para nós. Aqui, polícia 190 do Acre, para a polícia 100% passar como os policiais do Acre sofrem. Ah, vou para o interior, vou bem para longe aí, onde que a bandidagem é menos. Gente, estão enganados, viu? Tá difícil mesmo, né? Mas antes de voltar pro vídeo, eu quero falar de uma empresa muito forte que cada ano que se passa fortalece mais. É a RB Marketing Político. Estratégica de campanha eleitoral. Eles são especialistas nisso daí, gente. Construção de rede de aliado. Facebook, YouTube, Instagram. Tudo que você imaginar. Mapeamento e problema do município. Vão lá e vão ver o que é mais prioridade. Pesquisa eleitoral. A pesquisa eleitoral da RB Marketing Político logo, logo vai começar. E vocês vão ver, eles vão entrevistar os moradores. É, gente, a pesquisa deles aí. Perfil de rede social, oratório. Gente, rede social é com eles mesmo. Eles montam o YouTube, tudo que você imaginar e um pouquinho mais. É, o Facebook, que é uma coisa muito importante, que é uma arma hoje em dia. Facebook, página, grupo, tudo é com a RB Marketing Político, Estratégia Campanha Eleitoral. Gente, entre em contato, você que é pré-candidato a prefeito e a vereador, entre em contato com a RB Marketing Político.
estratégia de campanha eleitoral pelo 011-999-038834. Eles vão pegar o seu município de lado a lado e verificar. E a pesquisa eleitoral não é aquela que você coloca no papel e falsifica, não, viu, gente? Ó, a pesquisa eleitoral deles é entrevistando a população do município para saber quem é o voto do majoritário e dos candidatos a vereador. E a pesquisa deles são feitas com muita responsabilidade. RB Marketing Político e Cidade Ativa Online. Faça como RB Marketing Político. Entre em contato com a nossa TV Online e seja patrocinador oficial de 14 programações, gente. Ó, você pode pegar uma, duas ou três programações ou as 14 programações. E aguarde que está vindo mais programações aí, viu? Mais programações e programação boa. Que tá... oh, deixa eu até pegar o um nome aqui, no... dá licença um pouquinho aí, meu diretor. Deixa eu pegar um nome aqui, que eu vou falar o nome de uma pessoa aqui, que logo, logo também vai estar aqui dentro da TV Online. Vocês sabem que logo, logo o Direito do Povo estará aqui no ar, né? O Direito do Povo estará aqui. Ah, deixa eu só pegar aqui para ver aqui. Tendo o Direito do Povo aqui, a gente vai ter muita coisa. Eita, deixa eu ver se eu encontro aqui, que tá difícil aqui. Vou deixar rolar o vídeo, que aí eu vou falar para vocês o que tá para vir aqui com um grande doutor, que tá para vir aqui para fazer uma programação também, tá? Tô negociando com ele aí, e ele é especialista em medicina. Tudo que você imaginar vai ser ao vivo aqui de medicina. Nós temos Saúde Ativa com a Luana Beck, que é naturóloga, e vamos trazer o doutor Jânio também aqui, aonde que ele vai fazer uma programação maravilhosa. Aguarde, que ele é um especialista na medicina também, e está com a TV Online logo, logo. Eu estarei reunido com ele essa semana já, para a gente ver alguns detalhes. Mas é uma ótima pessoa, já teve uma programação no rádio, já teve uma programação na web, e agora provavelmente está querendo vir para a TV Online, e a gente vai negociar. Então, aguarde que tem mais programação aí. 190 Polícia Acre. Vamos lá, volta para o vídeo, diretor. Eu quero ver aquela reportagem, diretor. Manda bala daí, diretor. Em cima lá, você vai correr. Vamos ver a movimentação. Ó, jogou. Ó. O de azul jogou, tá? Vamos abordar ele lá. Ó, entrou. Vem. Volta, vem cá. Ei, volta! Vamos subir naquela rua ali, que tem aquela escola que tá abandonada, até só as ruínas. É um local lá ermo, né? O pessoal usa muito para usar entorpecente. E também serve como abrigo e esconderijo para motos roubadas. Vamos subir, vamos parar a viatura antes e vamos fazer a incursão a pé. Para depois do carro, a gente vai dar uma olhada no beco lá, tá? Não dá não. Antes do carro. Pois é, não vai dar não. Isso, joga aqui. Vai fechar a rua. Vamos de saída, não tem movimento aqui. Embarcar para não fazer barulho, que o motor faz muito barulho. Aí.
como vocês podem ver aí, a geografia do terreno, né? Uma escola abandonada, umas ruínas que serve de abrigo para os criminosos se homiziarem, portar armas, cometem os crimes lá fora, fogem para cá. Escondem os veículos roubados aqui dentro, no caso motocicletas, e a gente tem que vir atrás, né? Aonde ninguém vai, a polícia militar vai, né? Vamos lá. Tá de bicicleta, né? Os dois, né? É. Tá bom, dá esses dois aí, ó. Isso aqui. Olha, você viu o policial falando lá, aonde que ninguém vai, a polícia tem que ir atrás. Você viu a escola abandonada, que absurdo que está lá no Acre? Gente, olha, nós que moramos aqui na região aqui de São Paulo, Grande São Paulo, verificamos que cada dia que passa está pior. Nós estamos falando do Acre, lá na divisa no fim do mundo. Gente, olha, onde que tem, olha, ainda não tem um saneamento básico adequado para a população, a maioria das ruas são ruas de terra, não tem asfalto, e vocês percebem que a bandidagem invadiu de um jeito que dá medo mesmo, e com poucos policiais que nós temos na nossa segurança aí, não dá para fazer o que tem para fazer, gente, é muita coisa mesmo, a bandidagem está assumindo mesmo o poder em toda a espécie, no Brasil, então fica difícil mesmo. Em todo local você vê que tem o que está acontecendo de bandidagem, não está escrito. E a Polícia 100% 90 do Acre mostra o que o policial sofre no dia a dia. A gente até parece que muitas pessoas pensam que é um filme. Não é um filme, gente, é a realidade que está acontecendo no Brasil. Não temos mais condições hoje de ter um canto quieto onde a gente consegue pegar e realizar todas as coisas que um brasileiro normal precisa, é sair de noite, voltar de noite, ter seu carro, ter suas coisas sem ser roubado. Então a gente mostra como funciona. Antes de voltar para o vídeo lá, eu queria ver o comercial das programações da TV Online, a nossa TV Online, as programações semanal. Manda aí, meu diretor. Na nossa vida hoje é política. Se eu estou vestindo essa camisa aqui, ela é política, porque eu pago imposto dela e é caro. Um dos maiores impostos do mundo é o imposto do Brasil. Não perca, todas as terças-feiras, às 19 horas, o maior jornal do Brasil. A Voz do Mundo, levando a vocês todas as notícias do Brasil e do mundo. Esse é o primeiro programa que foi dedicado somente, mostrando somente o meu trabalho. Eu agradeço mais uma vez essa oportunidade. Nós estamos recebendo hoje um convidado bastante especial, que é... E pintura em gesso, ela serve como uma arte terapia, viu, pessoal? Minha fé não está firmada nas coisas que podes fazer. Deus vai realizar os teus sonhos e manifeste aqui luz da escuridão. Esse é quem tu és, para hoje poder ajudar várias mulheres. Eu não sabia o grau da minha enfermidade, porque ela falava, meu Deus, como que eu vou fazer esse curativo na minha mãe? Porque hoje eu tenho um carinho nos meus filhos. Publico, estou grávida de novo. Eu sou Giovana Viola. A mulher namoradeira, eu passo por e mando embora. Amanheceu, pode ir embora, olha que já tem o Uber te esperando lá fora. Investe em mim, aposta tudo em mim, então me abraça forte. Cheia de manias, toda dengosa. Obrigado, que Deus abençoe, TV Online. Olá pessoal, todos os domingos às 10 horas
Não percam o Japão Show, aqui na Cidade Ativa Online, a nossa TV Online. Minasama, konnichiwa. Japan Show apresentar no Mari desu. Itsumo arigatou gozaimasu. Kochira no Cidade Ativa Online deva, maishu, nichiyoubi no asa, 10時に生放送で皆様へジャパンショーをお届けしております。それでは来週の日曜日も皆様とこちらの方でしだらしばオンラインでお会いしましょう。皆様を心よりお待ちしております。ありがとうございます。よろしくお願いいたします。 Olá, eu sou a Luana e quero te convidar para conhecer e acompanhar o programa Saúde Ativa, onde a gente fala de saúde de uma forma integral. Então vem com a gente entender a saúde de um jeito diferente e aprender a usar esse entendimento no nosso dia a dia. Nós estamos abandonados. Tomar vergonha e olhar mais pelas pessoas. Panela, tem uma panela que toma pouca vergonha. Até pra andar de pé, você vai ter que pagar. Meu vizinho tomou até um tiro na perna. A gente tem que buscar os nossos direitos. É como um cavalo que tem dois donos que morre de fome. Ratos maior do que alguns gatos que tem pelo bairro aí, né? Cadê os vereadores? Cadê o prefeito? Como eu falei para vocês, é liderança no bairro, sem dúvida nenhuma. É, gente, vocês percebem aí que tem uma programação. Olha, aí tá faltando Boca no Trombone ainda, hein, ó. Boca no Trombone que sempre tá fazendo uma audiência fora de série no sábado, hein. Estão mandando bastante vídeo aí, mas a gente tem que ir lá para gravar. Porque a imagem não tá sendo boa, a imagem tá sendo uma revolução muito fraca. Alguns celulares não trazem uma imagem muito adequada para a gente divulgar. Mas Boca no Trombone está fazendo audiência aí, viu? E sem contar aí também que estou trazendo o Dr. Jânio. Dr. Jânio, um dos maiores médicos aí lá de São Paulo, lá, que ele está vindo também fazer uma programação aqui de saúde, explicando muita coisa. E ele é um show de bola, hein? Eu vou estar com ele essa semana agora, sentando para ele pagar um café para mim. É, o Dr. Jânio logo, logo aqui na TV Online falando mais a respeito de saúde. Sem contar com a naturóloga Luana Arbex, onde fala de saúde também, hein? Em saúde ativa. Só que a gente vai trazer mais coisas, muito mais melhor, que está para vir aqui dentro da Cidade Ativa Online, na nossa TV Online. Gente, eu ia falar uma coisa aqui, mas esqueci. Ó. Eu estava até falando com meus diretores agora, que tenho quatro, dois diretores e duas diretoras aqui do outro lado aqui me olhando, né? Então eu tenho quatro diretores aqui no estúdio de salto hoje. E o que acontece? A gente vai mudar a programação dia de quinta-feira. Dia de quinta-feira, às 18 horas, vai ser Japão Show e às 20 horas, o melhor do gospel, viu? A gente vai trocar, vou fazer essa troca aí que eu preciso tirar o Japão no domingo, 10 horas da manhã. Por quê? Estão pedindo muito porque no domingo tem muitas coisas que as pessoas querem fazer e querem assistirem. Então, para eles, os internautas, uma quantidade imensa de internauta mandou recado aqui que seria melhor dia de semana. E eu sempre vou o que meu internauta decide. Eu coloquei aqui na rede e aí pediram o Japão Show dia de semana. Então, a gente vai mudar o Japão Show para quinta-feira às 18 horas e gospel, melhor de gospel. Por quê? Porque o gospel era quinta-feira às 19 e mas antes era na sexta. Na sexta-feira tinha igreja para os cantores ir. Então ficava bem enrolado, porque muitos queriam vir aqui se apresentar e por causa da igreja que tinha aí dia de sexta-feira, que é segunda, quarta e sexta, eles não poderiam vir. E aí eu conversei com bastante deles, que a gente tem um conhecimento muito grande, nós temos uma agenda aqui que vai até o meio do ano, julho, do Talento Gospel, e aí eles decidiram que um horário bom seria às 20 horas. Então, estou organizando aqui para o Talento Gospel ir partir de quinta-feira às 20 horas. E Japão Show às 19, 18, às 18 horas, Japão Show. É isso aí, a TV Online, fazendo o melhor para você aqui dentro da Cidade Ativa Online. Diretor, manda bala aí e volta pro vídeo, diretor. Esconde os veículos roubados aqui dentro, no caso, motocicletas. E a gente tem que vir atrás, né? Aonde ninguém vai, a polícia militar vai, né? Vamos lá. Tá de bicicleta, né? Os dois, né? É. Tá bom, dá esses dois aí, ó. Isso aqui é uma área de tráfico de drogas, viu? Cidadão, encosta aí, gente, encosta aí. Encosta. Os dois, vai. Encosta aí, cara.
Por gentileza, mão na cabeça. Desce, mão na cabeça. Um do lado do outro. Lá na calçada. Um do lado do outro. Mão na cabeça, ok? Fica um do lado do outro aí e abre as pernas, tá ok? Baixa a mão, olha pra cá, boa tarde, tá com o documento aí? O senhor tá? Não. Como é que é seu nome completo? O senhor já foi preso uma vez? Não. É usuário? O senhor mora aqui perto? Mora lá no Bonião. Bonião, tá falando aqui por aqui? Eu vou morrer na casa dele, meu primo. Ah é? Já foi preso uma vez? Não. É usuário? Não, né? Então, quando a gente observou aí, sabe, o pessoal já até já entrou já. Nas abordagens policiais, quando o pessoal vê a viatura, vê uma abordagem, o pessoal gosta muito de vir pra cima com curiosidade, ficar perto, criança, idoso, sabe, mulher, corre pra janela. Nossa recomendação é que evitem isso, entendeu? Porque a gente não sabe quem a gente tá abordando, de repente a pessoa tá armada, de repente a pessoa vai reagir, aí de repente é uma troca de tiro, a pessoa com curiosidade tá se expondo, entendeu? Não tem porquê. Depois tá tudo tranquilo, sim, é normal, vida que segue. Mas o momento da abordagem é um momento crítico. Chegou, abordou, ninguém sabe se tá armado. Se tiver, a pessoa reagir, pode eles atirar na gente, uma bala perdida atinge alguém inocente. Por isso, evite ficar perto de abordagem, tá bom? Vamos lá. Situação aí. Agora é o seguinte, aquele velho esquema lá de moto roubada. Aqui. Vem por aqui, ó. Eles roubam as motos, né? Aí colocam no terreno baldio. Para esfriar. Consultou agora no sistema, uhum. Tá roubado, ó. Com a fita aqui no 0 e no 8. Puxou em cima agora. Aqui como deu como veículo roubado. Ela vai pro Pacto Detran. E o boletim que a Polícia Militar vai confeccionar vai apresentar lá na DIC, Delegacia de Investigações Criminais. Pra de lá, já deve ter uma queixa crime lá por roubo ou por furto, né? E a Polícia Judiciária vai localizar acionar o proprietário para fazer a restituição da mesa, né? Com certeza ela foi utilizada em roubos, tendo visto que a placa está com a fita adulterada. Onde era o 0, eles fizeram 8. E aqui a gente vê que tem uma ligação. Olha, gente, você vê o trabalho da polícia, né? Olha, tá de um jeito que... Olha, a gente tem que agradecer todo dia a nossa segurança pública. Por mais que o salário é ruim, está defasado, os governadores não pagam bem para ele. Oh, calma aí que meu celular está mexendo aqui. Deixa eu dar uma verificada aqui. Oba, o prefeito Inês Santos está mandando uma mensagem agora aqui, ó. Olha aqui. Ao receber denúncia de que farmácias e supermercados estavam praticando preços abusivos em produto relacionado à prevenção do novo coronavírus, determinei a uma grande força-tarefa do PROCON para fiscalizar cada estabelecimento e pedindo que a população seja prejudicada. Não irei me acovardar diante de tudo isso. Sigo tomando medidas importantíssimas em prol da qualidade da saúde e garantindo o direito do povo. Olha, o Ney Santos acabou de me passar agora isso daqui, gente. E aí vocês estão percebendo que lá em Bu, lá os comerciantes também, ó. Os comerciantes tinham que dar uma força aí pro governo também e colaborar, né, gente? Só porque, por causa do vírus aqui, estão aumentando o preço de todo. Parabéns à Prefeitura de Embu das Artes, ao prefeito Ney Santos aí, pela realização aí. Isso também ele vai usar praticamente a nossa polícia também, que é a nossa guarda, a GCM também, né? Para verificar esses comerciantes aí que estão fazendo essa atrapalhada com a população imbuense. Isso não pode acontecer. Parabéns de novo aí. E polícia 100% é isso daí. A gente vai falando, todos os recados que tem de polícia, que envolve a polícia no meio, nós vamos comentar aqui ao vivo, gente. Nós não para por aí não, hein? Então a gente trabalha dessa forma aí, mostrando o que está sendo realizado. Parabéns. Olha, gente, eu não só critico o município, não. Quando está fazendo e está realizando, eu também, eu falo as coisas boas.
Isso daqui é um absurdo para a população. Você vê lugar aí que tem máscara aí a R$27. O gel nem se fala, o álcool gel. Isso é um absurdo. Parabéns à Prefeitura de Embu das Artes e ao prefeito Ney Santos por essa, esse trabalho que está sendo realizado em cima dos comerciantes aí, os comércios, os mercados, os comerciantes de Embu. Tem que pegar pesado mesmo, tem que catar eles e mostrar porque está aumentando, porque existiu alguma crise aí do vírus, alguma coisa parecida, não. Tem que respeitar o povo embuense, essa é a realidade. Então é que nem eu falei, quando está errado eu meto o pau. Quando não está errado, eu falo coisas boas mesmo. Isso eu sempre falei para qualquer município e qualquer meio de comunicação dentro da nossa TV online. Falo para meus apresentadores, se está fazendo coisas boas, por que não divulgar? Então, parabéns aí, Embu das Artes. Volta pro vídeo aí, diretor. Continua lá, diretor. Mete bala aí. Sim, que a Polícia Militar vai confeccionar, vai apresentar lá na DIC, Delegacia de Investigações Criminais. Para de lá... Já deve ter uma queixa crime lá por roubo ou por furto, né? E a Polícia Judiciária vai localizar acionar o proprietário para fazer a restituição da mesa, né? Com certeza ela foi utilizada em roubos, tendo visto que a placa está com a fita adulterada, onde era o zero, eles fizeram 8. E aqui a gente vê que tem uma ligação direta. Ele colou o fio aqui, né? E aquele velho esquema, aquele modo operante deles. Eles utilizam ela e depois guardam o terreno baldio. Para ninguém se comprometer, né? Ficar ali numa casa e você pega porque configura o flagrante. Aqui no caso, não vai ter ninguém conduzido, porque vai ser qualificado como uma chave de coisas. Volta! Volta! Vai, manda, vai, vai, vai! Vai, encosta, encosta. Mão na cabeça, vai, vai. Vai, vai, encosta, encosta. É tudo bem. Vem, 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 vem. Vem, vem. Mão na cabeça, pra cá, pra cá. Um do lado do outro, revista. Vai lá. Vem cá. Tá. Fica ali, fica ali, fica ali, fica ali. Pega ali pra mim lá. Pega lá, que ele jogou. Pega lá. Papel, perto da mangueira, pega aí. Perto da mangueira ali, no chão aí. Pega aí, traz aí. Traz, traz. Cara, umas toxinhas aqui de entorpecente aqui, né, cara? Cara, tem mais? Não, cadê o seu usuário? Teu usuário? Junta aí, junta aí. Põe aqui, põe aqui. Tem só essa aqui? É. Comprou de quem? Foi lá pra batalha. Tá de brincadeira comigo, né, cara? Tu comprou aqui com quem? Não, não foi aqui não. Foi não, né? Foi na ideia mela, né? Coisa por que mesmo. O cara correu ali? Hã? Não era o que tava vendendo. É. Local de tráfico de drogas, né? É, um suspeito jogou, a gente viu quando ele jogou e empreendeu fuga, né? Vai, fica do lado dele. Ó, atenção aí, ó. Documento na mão, que tá com documento aí. A gente observa aí, ó. Felizmente a população protege, né? É a coita. É, a briga, né? E o pessoal tá todo mundo do lado, né? Do crime, né? Dos traficantes, né? É a famosa subversão. Por medo ou por simpatia, né? A população fica envolvida de certa forma que protege e acoita esses agentes do tráfico de drogas aí. Infelizmente, né? Vamos fazer aquele procedimento aqui. O senhor faz o que aqui? A minha mãe mora na frente, eu tô ajudando a rebocar lá, ó. Ah, tá rebocando? O senhor é usuário? Sou, senhor. O senhor tá vendendo droga aqui? Não, senhor. O senhor usou agora? Não, senhor. Não? O que o senhor tá fazendo aqui na boca de fumo aqui? Eu vinha chegando na hora que o senhor vinha subindo. O senhor ia comprar? Não, eu ia aqui na casa da minha amiga, ó. Eu tô aqui na frente da casa da minha mãe, ali, ó. Aquela ali é a minha mãe. Mas o senhor mora onde? Eu moro logo aqui embaixo, na esquina. Na outra rua? Isso.
Aí como ela tá mudando coisa, ela pediu pra eu vir ajudar. Tá, o olha só. Pessoal, com a minha conversa, tô aqui, meu amigo, minha tia, mas estão o quê? Nos pontos vende drogas. É complicado. Depois passa a facção rival aí, né? Verdade, até aconteceu um acidente uma semana e meia atrás. Aconteceu o quê? Teve um rapaz que foi alvejado aqui na rua. É, né? Aí vocês continuam aqui, na boca de fumo, esperando alguém alvejar vocês, né? Não, o caso é porque eu moro aqui, né? Mas eu moro lá no final da outra rua. Eu vim ajudar minha mãe a mudar lá. Cadê a pá? Cadê a pá? Ali, ó, lá, ó. Ah, mas a abordagem já tava aqui na boca de fumo. Olha aqui, ó. Olha aqui, foi encontrado aqui. Pois é, mas eu vim. Mas só explica isso aqui. Tem o que lhe dizer. Tá certo. Vem cá, cara, de rosa, vem cá. Tô lá. Eu tô vendo tá com tornozeleira eletrônica. Vem pra cá, fica aqui. Mão pra trás, mão pra trás. Tu foi preso pelo quê? Já fui preso por roubo, já. Assalto? Roubo mesmo. Quantas vezes? Faz tempo já, uma vez já. Só uma vez? Só uma vez? Uma vez só tu não fez isso aí, não. Fala a verdade pra mim. Vou puxar no sistema tua ficha. Não, por assalto foi uma vez já, roubo. E o que mais? E o que mais? Apagou essa? Por droga. Por tráfico? Não, porque eu tava junto com o pessoal que tava comigo. Tu já foi preso por... Tu já foi preso, segundo você, por estar junto no local de tráfico de drogas. Sim. E hoje tá de novo. É, hoje. Quer dizer que a cadeia que tu pegou não serve de exemplo, né, cara? Eu vi aqui rapidinho que eu vi. Sempre uma desculpa, né, cara? Você mora onde, amigo? Eu moro aqui na outra. Não moro aqui, eu vim aqui que moro aqui. Essa. Isso aqui é o que, isso aqui? É mela. Mela? Pasta base cocaína. É. Isso que vai cheirar, vai fumar. Vender pra seu fumo. Fumar, né? Já fumou coisas dessas aqui hoje? Não, hoje ainda não. Essas três paradinhas que tu jogou aqui, tu vende por quanto aqui no local? Não é pra mim hoje, a mim. Aí tu me viu, viu a viatura e jogou fora. Não quer mais usar, não? Hã? Baixa a mão, baixa a mão, baixa a mão. Mão pra trás, mão pra trás. Vem pra cá, vem pra cá. Tu é usuário ou tu é traficante? Eu sou usuário. Hã? Usuário. É? Pagou quanto por isso aqui? Eu peguei lá embaixo. Peguei lá pra baixo. Como é que aqui é um ponto de tráfico de droga, uma bocada. Como é que tu comprou outro lugar e traz pra cá? Não tô entendendo essa tua aula. Eu comprei lá pra baixo, eu vim pra cá. Mano. Lá pra baixo da onde? Lá pra baixo. Qual bairro? Lá pro morro, lá. Lá no morro tá. Não vende isso aí não, só vende maconha. Eu também vende lá. Mas seu nome? O senhor está preso, tá? Por porte de droga para consumo, tá certo? Essa, a sua, era só essa aqui? Tá certo. Mas teu nome? O senhor está preso por posse de droga para consumo. A sua, são só essas três aqui? Tá certo. Então, vamos para a delegacia, tá? Aí lá vai ser apresentada ao delegado, à autoridade policial, para poder esse capítulo, ok? O nome do comandante da guarnição, Sargento E. Ferraz, tá certo? Eu estou lhe conduzindo, eu sou o condutor, tá certo? Sim. O senhor entendeu, né? Eu estou dando de volta para o senhor e estou me identificando para o senhor, tá certo? Pode seguir. O senhor está liberado, viu? Pode ir. Gente, vocês perceberam aí que ele foi preso por causa de uma coisa. Você tem que ver usuário ou não. Mas aí tem uma quantidade para o usuário poder possuir. Ele estava acima do normal de quantidade. Então, por isso que eles foram presos. Ele não estava tipo, só com baseado, não. Ele estava com pedra, estava com essas coisas aí. A mais do que é permitido. Então, é o certo. Não era nem para permitir, né? Essa é a realidade. Mas você vê o tanto que a polícia sofre. Tanto que eles trabalham, gente, pro dia a dia aí, para pegar traficante lá no Acre. Polícia 190 está de parabéns, a TV Online sempre está de portas abertas, pro nosso grande amigo, Eduardo, né, diretor? O Eduardo Haddad, nosso grande amigo diretor Eduardo Haddad lá do Acre e Polícia
190 do Acre. Parabéns a vocês aí, parabéns pelo trabalho realizado. Estamos também logo logo com mais vídeo de Minas, do Mato Grosso e Mato Grosso do Sul. Todos os três estados estão mandando vídeo para nós logo logo. A gente já vai fazer uma programação misturada. Mas enquanto isso aí, a gente vai valorizando os policiais do Acre também, que o trabalho é imenso. Não desvalorizando a nossa corporação de segurança pública, mas tem alguns que sofrem mais. Vocês viram lá o sofrimento do Acre, como é que é. E quase todas as gravações do Acre, quando eles fazem abordagem, tem alguém com a coleirinha no pé, hein? Presta atenção nisso aí. Sempre tem um lá de regime semiaberto. Ou sendo rastreado por essa coleirinha que não funciona, né? Então é o nosso Brasil, é a nossa política, é assim mesmo. Gente, quero agradecer de coração a todos os internautas pela audiência maravilhosa que é nos dada a Polícia 100%. Amanhã não perca o jornal A Voz do Mundo e todas as programações da Cidade Ativa Online. Um grande beijo no coração de cada um. Fique com o nosso patrocinador e até amanhã, se Deus quiser. Boa noite!